Eu vejo uma molecada muito nova tomando 4 gramas, 5 gramas de testosterona na semana, sabe? Os caras explodindo com insulina, sabe? Fazendo coisas que isso com certeza todos os atletas vão pagar um preço no futuro. Isso não tem dúvida disso. Todos os atletas vão pagar um preço no futuro. Então que esse preço seja muito barato. E em casa agora comi, assumi 2 desse celular. Mas eu te falo que eu fiquei zoado o dia inteiro. Mano, acordei com as amigas aqui, ó. Explodindo. Dor no corpo absurda do treino de ontem. Aí tava malzão, mano. Tava conseguindo sair da cama. Aí tive que ver o que tava tendo. Fui lá no Rafa. Tem SUS? Tem que. Pra nós atletas que é o mais alto nível, a gente faz o uso do esteroide mais com acompanhamento médico. Não nego o uso de nenhum tipo de ergogênico, não nego, lógico que não, mas eu sou um cara extremamente cagão, entendeu? Eu sou um cara extremamente medroso, eu quero viver. E assim, nessa minha última competição, eu fui até o meu limite. E aí as pessoas não entendem, porra, por que o Bruno não competiu? Só que ninguém sabe o que aconteceu na minha vida, sabe? Ninguém sabe o que se passou comigo. Então assim, eu tenho hoje uma preocupação muito grande por ter uma filhinha de 3 anos e meio que depende muito de mim, sabe? Continuar a fazer o que eu tô fazendo, eu vou fazer. Então nada que comprometa meu treinamento, não preciso parar de treinar. Vou tomar os medicamentos, são 7 dias, né? Mas tenho que tratar, né, pra não piorar, virar uma pneumonia, que é perigoso demais. Esteroide, essas coisas. No âmbito profissional do campeonato existe o antidoping, porém não é muito presente no ramo do fisiculturismo, porque é meio inevitável, né? Pra chegar nesse ponto tem que usar anabolizante? Dá pra chegar sem, mas demora o dobro do tempo. Sabe, hoje você vê essas atrocidades, o moleque, eu pego uma consultoria de um aluno pra olhar e olho o protocolo do cara, o cara tomando 5 gramas de testosterona, o cara enchendo a cara de insulina, isso vindo pra minha mão pra eu olhar, organizar e fazer um trabalho pra aquele cara, eu fico apavorado, coisas que eu nunca fiz em anos, o cara faz 1 dia, 2 dias. Então assim, pra mim não é legal, sabe? Pra mim não é legal. Eu incentivo, vou continuar incentivando a essência do esporte. Eu vou continuar incentivando o que eu sempre falo. O que me salvou não vai ser o que vai me matar. Entendeu? O que me salvou não vai ser o que vai me matar. Então, assim, eu tenho uma grande consciência em relação a isso. Existe o seguro, existe sim, sabe? Assim como também tem os colaterais, que podem ser pequenos ou não. Sabe, assim como outro medicamento, como eu falei, qualquer. Se eu fizer uso de paracetamol, se eu fizer uso de qualquer outro medicamento vendido em farmácia, sem receita, sem nada, durante muito tempo e fazendo uso abusivo, eu vou ter algum tipo de problema, com certeza.